I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Oi, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Soraya Zayed Oficial, e sim, eu estou xoxa. Porque como a gente faz tudo aqui em tempo real, hoje é o terceiro dia desde que eu botei o poison, né, o veneno aqui na gatinha. Tô até gaguejando. E daí, o que que acontece? O combinado entre eu e o Maggie deram 3 steps. Primeiro, ver se ela ia comer, beber, aquelas coisas, tudo, brincar e ficar feliz. Check. Tá comendo, tá brincando comigo, tá tudo bem, bebendo, fazendo suas necessidades, então tá tudo certo. Segunda coisa seria abrir a porta da casa e ver se ela vai sair ou vai ficar. Eu falei, gente, pra eu explicar pra ele que gato não funciona assim, que não é igual cachorro, ou que, sei lá, eu tentei fazer a cabeça dele pra gente não ter que fazer isso, deixar na cabeça da gata, porque primeiro que se ela tiver no cio, ela vai sair pra correr pra atrás de um gato, né? Pelo menos foi o que eu vi na internet, gente, que esse que é o problema. Eu não tenho experiência com essas coisas, e as minhas experiências são experiências de YouTube. Vocês estão me indicando um monte de canal, um monte de coisas sobre gato, e tá resolvendo, porque eu tô fazendo exatamente como os vídeos, e tá sendo incrível, porque eu sou zero, né? Eu não conheço nada, então pra mim tá sendo muito bom. Se vou pegar a gatinha, ele vai vir comigo, e a gente vai deixar a porta aberta pra ela escolher. Se ela sair correndo pra casa dela, é porque ela tá com saudade dos filhotes, e é porque ela quer o gato macho dela, e é porque ela não quer ficar aqui. Se ela entrar, é porque ela escolheu ficar aqui em casa. Enfim, a gente vai hoje no veterinário se ela escolher ficar. Cross fingers pra poder a gente ter a nossa gatinha. Minha sogra veio aqui e ficou louca com ela. Falou, cadê? Eu quero levar ela embora. Claro que foi um Maggie de jeito nenhum, você não sabe cuidar de gato. Gente, não repara meus cílios, eu vi no outro vídeo que eu tô com esse olho tá fechado. É porque caiu a meu alongamento aqui, ó, tá vendo? Eu tô precisando repor. Mas como vocês podem ver, nem meu cabelo eu fiz esses dias. Pra dançar, eu tenho amarrado um rabo pra trás, boto aquele aplicão, tudo com gel pra cima, boto um arranjo e tá bem. Mas aqui eu tô sem tempo, porque eu tô entre gatos, casa e resolvendo as minhas coisas. Bom, e se você gosta desse tipo de conteúdo, dá um like aqui e se inscreve no canal. E tenta compartilhar, gente, esse vídeo, porque, sim, você ajuda o canal. Também nós temos um grupo de membros, com um grupo incrível no Telegram, inclusive. Minhas flores, muito obrigada. Eu tô olhando ali pra fora porque eu tô vendo, tá um dia lindo. Tô pensando, vou abrir a porta, essa gata vai sair correndo. Porque na nossa cabeça de seres humanos, a gente acha que ela tá com saudade do marido e dos filhos. Não adianta dizer pra mim que é diferente, porque, gente, não adianta. Eu tô achando a mesma coisa. Tô concordando com ele. Vambora pegar a nossa gatinha e ver o que que vai acontecer. Cross fingers. Ele falou pra eu botar ela na frente da porta de casa e abrir a porta. Se ela entrar, ela fica. Se ela fugir, aí ela vai embora. Mas porque ele falou que ele acha que ela tá triste. Aí eu vou fazer isso agora, vou levar ela. E eu não sei o que vai acontecer. Pode ser que ela não fique, né? Porque gato, você abre a porta. Eu tentei explicar isso pra ele, mas com a cabecinha oriental dele, ele não conseguiu entender. Gente, pelo amor de Deus, ela entrou. Ela entrou. Ela escolheu a minha casa, gente. Então, olha só. Graças a Deus, o que vocês estão vendo, a porta tá aberta. Não vai ter corte essa parte. Ela escolheu ficar. Tá cheirando tudo aqui. E é assim que Deus quer. Graças a Deus. Então, não tenho mais culpa. Os filhotes dela estão na rua. E ela escolheu ficar. Então, ela ficou. Ela fica. Hoje ela vai no veterinário, no meu veterinário. Ó, a porta continua aberta, como vocês podem ver, gente. Graças a Deus. Ai, o Maggie tava certo, ela escolheu. Vamos treinar, gente. Arrastando corrente. Arrastando corrente. Mas tem que ser, né? Never really noticed.
just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my room. Olha, gente, ela quer entrar. Ali é a entrada, ó. Eu já botei o petisquinho. A Miki tá ali dentro do quarto e a Titi tá aqui fora. Pelo menos não rosnou. Titi, Tutu, vem cá, vem cá. Completamente desconfiada. Ela não quer descer sem mim. Desce, Tutu. Vem dizer ele. Bom, aqui, ó. Adaptação. Tá comendo. Eu não vejo ela beber muita água. Aqui é o negocinho dela que ela tinha. Ali, ó, é onde ela tá gostando de dormir. Então eu botei a mesma fronha. Essa fronha tem meu cheiro. Obviamente que tá limpa, né? Ali o brinquedinho, que ela nem liga pra ele, pra variar. Porque os gatos aqui de casa não brincam a não ser comigo. E ela já é um gato aqui de casa. Ali tá a areinha dela, ó. Que eu vou ter que limpar pelo jeito que eu acabei de limpar. Que o bichinho come bastante. Não bebe, mas come, né? E a Tish tá do lado de fora da porta. Não. Ela tá feliz aqui. Agora tem que comprar um arranhador. Que foi um detalhe que eu esqueci. Porque a Titi tem lá o colchão rei dela. Só que a Miki não tem. Vamos lá, vai comer. Isso aqui é uma cadeira, eu botei aqui pra ela ter, né? Um lugar pra pelo menos subir por enquanto. Ela ainda não subiu aqui, ó. Cobri as roupas de dança, ali tá a sacolinha dela. Aqui meu armário extremamente arrumado. Aqui tudo arrumadinho. Claro que eu acabei de bagunçar, botei isso e isso. O treats delas, ó. Esse aqui é o dela, o da Titi azul. Eu saio, olha quem tá olhando pra mim. Assim que eu saí da porta, olha lá, pé da vida comigo. Ai, meu Deus do céu, não vai arranhar a poltrona, hein? Reclamilha. Oi, meus amores. Gente, hoje um dia tranquilo. A volta da paz nessa casa. Nessa casa, que eu digo, da minha cabeça, né? Porque, gente, foram dias tensos. E ontem foi um dia, pra mim, muito tenso, cheio de expectativa pelo caso da gatinha. Porque, gente, parece que não, mas isso mexe muito comigo, sabe? Desde o dia que ela entrou aqui em casa e começou a frequentar aqui a varanda da minha casa e ficar ali, morando ali o tempo inteiro, eu fiquei muito desesperada, tanto eu quanto o Magid, né? Nós dois. Como eu contei já pra vocês, tudo isso começou quando o Magid começou a alimentar ela. E ela não foi mais embora. A princípio, teve todo aquele rolê com os fuizinhos, né? E teve todo esse procedimento que vocês acompanharam, até que ontem, né, era o dia fatídico. Eu sei que gato e cachorro não é igual ao ser humano, que a relação deles com os filhos e com a família é diferente, gato é independente, blá blá blá. Sei de tudo isso, eu li sobre isso, li bastante, porque eu sou uma pessoa que eu me informo. Além de vocês me ajudarem nos comentários, inclusive, ó, obrigada aos membros lá do Telegram que me ajudaram pra caramba com as dicas, com os conselhos, as frases, né, calma, Sossô, vai dar tudo certo. A gente sabe que vai dar tudo certo, mas quando eu tenho aqui na minha casa, o meu marido vira pra mim e fala assim, você vai ter que abrir a porta e ela vai ter que escolher. E assim, até onde eu sei, dentro de todas as religiões que Deus ensinou pra gente, o ser humano tem livre-arbítrio e os animais não, por não serem seres racionais. Então, gente, eu fiquei muito preocupada. Mas assim, também vendo a situação dos gatinhos pequenos vindo aqui em casa e do gato macho vindo no dia, logo no dia que eu peguei ela, eles vieram todos juntos aqui na porta e miando. Gente, desculpa, eu sei que tudo isso que eu falei anteriormente dos gatos serem blá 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 diferentes seres humanos, mas gente, assim, o gato macho ele nunca vem aqui em casa, então a impressão que dava é que eles estavam reivindicando ela de volta no bando, sabe? Eu fiquei com aquela consciência pesada, eu falei, meu Deus, isso é bom pra ela? Será que é bom pra
ela e conversei muito com ela. E ontem, como vocês viram, né, eu abri a porta pra ela sair. Ela foi até lá, eu nem gravei tudo porque tinha uns caras trabalhando aqui no jardim, que vai ser um jardim, né, se Deus quiser. E ela saiu, ela foi até ali, cheirou, cheirou e ela, pá, voltou. Ela não ficou nem um minuto. Ela foi, cheirou, olhou, voltou. E assim, os gatos estavam do lado de fora. Eles não entraram, mas ela poderia ter passado, porque a nossa cerca aqui de casa, ela é aberta pra rua. Então, por isso os gatos têm livre entrada na minha casa. E os cachorrinhos de porte pequeno também. Então, ela foi até lá, ela sentiu o cheiro deles, porque eles estavam na calçada, porque o Meg tinha acabado de botar comida na frente da nossa casa. Eu falei, meu, não bota na frente da nossa casa, bota na frente da casa deles, lá da casa do casal. Tudo bem você botar lá, e aqui do lado. E ontem, como a gente foi no veterinário, o veterinário falou assim, olha, por enquanto a gente não sabe qual é a situação dela. A gente tem que esperar 10 dias pra gente ver se tem algum vírus, alguma coisa, e não deixa ela ter contato com outra gata. Toda vida que eu pegar nela pra eu lavar as mãos, e não deixar ela ter contato na minha roupa e depois pegar a Titi. Então, não posso. Depois a gente vai voltar. Eu falei que eu queria fazer a cirurgia. Ele falou assim, aí eu adorei isso, sabe? Porque ele falou assim, eu não posso fazer a cirurgia agora, porque eu tenho que esperar pra ver se ela não tá grávida. Provavelmente, ele falou, né? Isso, o veterinário, o nosso veterinário de confiança falou. Falou, provavelmente ela não tá, porque a ninhada dela ainda tem 3 meses, como na palavra de vocês, eles têm 3, 4 meses, então provavelmente ela não estará grávida, mas eu prefiro, para minha consciência, esse médico falando, eu prefiro esperar 1 mês para a gente fazer. Então a gente vai esperar esse 1 mês, aí eu vou fazer uma ultrassonografia, exames de sangue, e aí ver se ela não tiver grávida, a gente vai fazer a castração. E assim, ela é muito quietinha, ela é muito calma, ela já está super adaptada. Ela tava lá, eu vou mostrar pra vocês, vocês viram, né, aquela almofada cinza que eu comprei pra ela, que tem o cheirinho dela, mas ela não tava assim muito confortável naquela pantufa, é uma pantufa gigante assim, ela não tava muito, aí eu botei uma fronha minha em cima, tá limpa, tá lavada, tudo certinho, mas eu dei pra ela. Claro que os gatos e os cachorros, eles sentem, né, mesmo através do cheiro dos produtos de limpeza, né, ali de lavar a roupa, ela sente o meu cheiro. E aí ela sentiu, cheirou minha mão, e aí ela deitou e ficou relaxada. E tem um outro compartimento dentro do closet, que ela, sim, ela está lá no nosso cativeiro de plantão, né, nosso cativeiro no closet. Ela tá morando no closet por enquanto, até passar esses 10 dias, e depois eu vou começar a fazer a aproximação. Claro que eu vou ter que primeiro deixar a Titi entrar no closet, sentir o cheiro dela, sentir todos esses passo a passo, que eu anotei tudo lá por causa dos vídeos. Tô olhando ali, gente, porque aqui tem muito passarinho. Quando a gente reformar, eu vou fazer pra vocês um antes e um depois, pra vocês verem como que tá agora e como que vai ficar, se Deus quiser. É bonitinho do mesmo jeito, mas não é arrumadinho pra gente fazer vídeo. Então, é meio que um quintal, a gente quer transformar isso num jardim. E tem os pica-pau, tem passarinho que fica passando ali. Agora eu fechei a janela porque tá barulho lá fora, então, pra poder não ficar entrando interferência dos sons de fora. E hoje eu tô super animada que vai ter jogo do Brasil, vou levar vocês comigo. Ai, gente, será que o Brasil vai ganhar? É com a Coreia hoje, né? Espero que ganhe, porque, olha, perder pra Coreia vai ser meio complicado. E agora a gente vai dar um tempinho, eu vou mostrar, claro, dentro do meu dia a dia, eu vou mostrar ela pra vocês. Mas agora tem que esperar esses 10 dias, 10 a 15 dias, pra começar a fazer a socialização ali no tete a tete. Por enquanto, a Titi vai na porta, ela cheira, né? Uma sente o cheiro da outra. A outra gatinha, como eu já falei pra vocês, elas duas já se encontraram quando eu não estava aqui. O Meg botou as duas, uma de frente pra outra. Inclusive foi um perigo, né? Porque na época ela tava na rua, largada, e ela poderia estar com... Ainda pode estar com alguma coisa, a gente não sabe. E, graças a Deus, não deu nada. Apesar que ela, a Titi teve aquela, né, aquele sangramentozinho lá. Mas o médico falou que provavelmente não é nada, não. Mas elas já meio que se encontraram, rosnaram. Rosnaram não, a branquinha, né, que é... Vou chamar ela de Mickey, porque os vizinhos falaram que o nome dela é Mickey. Então a Mickey, ela não rosnou pra Titi, a Titi rosnou pra ela. E eu tava vendo que gatos brancos, persa, ela é uma gata persa. Provavelmente é uma gata pura, não tem mistura. A Titi é misturadinha, ela não. E dizem que esses gatos são mais tranquilos com os gatos da casa e quando chega, então... Não sei, né? A Titi não é tranquila, a Titi ela é mimada, vocês já conhecem a Titi. E eu liguei pros vizinhos ontem mesmo, depois que eu vi que ela entrou, na hora eu já liguei. Os pais deles falaram assim, olha, não adianta você falar com eles não sabem. Alguém foi aí reclamar? Eu falei, não, eu falei,
falei com a funcionária de vocês, que chama Tommy, né, gente? Já falei pra vocês. Eu falei, eu liguei pra Tommy, eu chamei a Tommy pela janela e falei com ela, ela veio, eu falei, a gata tá aqui em casa, vocês estão procurando. E a Tommy fez assim, não, fica aí com ela. Se ela não reclamar e se seu marido não tiver nenhum problema pra ele, fica com ela, porque é melhor. Eu falei, mas eu queria falar com o casal. Ela falou, não, liga, a mesma coisa que o Maggie falou pra mim, liga pros pais deles e eles decidem. Mas eu acho, isso a Tommy falando, né? Eu acho que eles vão falar pra você ficar com todos os gatos. E foi dito e feito. Eu liguei ontem. E aí, assim que eu voltei do veterinário, aí era de noitinha, assim, aí eles falaram, ai, que bom, vocês pegaram a fêmea. Essa fêmea, ela já deu cria uma vez. Ela pode dar outra. E você não quer pegar os outros gatinhos? E agora, eu falei, não posso, né? Não tem como. Eu fiquei com muita dó. Eu queria muito ter pego. Se eu não tivesse dois pitbulls, gente, a gente tinha pego eles todos. Mas não tinha como. Inclusive, os cachorros, eles estão tranquilos, mas eles ficam cheirando a casa, sabe? Ela ainda não tá circulando na casa. Mas eles já sabem que tem algo estranho pela casa, um cheiro diferente, mais um agregado aqui na nossa casa. Tá sendo mais tranquilo do que eu imaginava, por enquanto. Os pais não querem, falaram não, eles não vão entender o que você vai falar. Então, se eles não sentirem falta, até agora eles não comentaram nada, ninguém comentou, então fica com eles. Com eles, no caso, né, eu falei não posso, fiquei com, então fica com a gatinha que você já pegou e ela tá aqui com a gente. Perguntei o nome dela pra funcionária, porque os pais falaram não, a gente não sabe como os gatos chamam. Eles pegaram na rua, não sabemos. Quantos anos tem, eu queria saber. Eles não souberam falar também. A Tommy também não sabe. Falou que quando ela chegou, esses gatos já estavam na casa, o casal. Depois eles tiveram cria com ela já na casa. Então ela sabe dos pequenos e não sabe dos grandes. Os pequenos, ela falou de 3 a 4 meses. O meu veterinário, eu esqueci de perguntar quantos anos ela tinha. Ele só olhou se ela não tinha carrapato. Ela tá limpinha, não tem bichinho nenhum. E tá tudo certíssimo com ela. Então é isso, gente. Então, assim, pra vocês entenderem o que aconteceu, uma pincelada de tudo é isso, tá? Pedi pra vocês deixarem like aqui, bastante like pra ajudar o canal. Se não tá inscrito, se inscreve. Gente, aproveitando aqui, né, mudando de assunto completamente, eu tava até comentando com os membros do canal. Inclusive, venha fazer parte, tá? A diferença de um... Tem dois módulos, tem um que é mais acessível, um outro que é um pouquinho mais caro. É pra você apoiar o canal. A diferença de um pro outro é somente que um tem o Telegram e o outro não. Mas as lives particulares, que eu ainda tô devendo as lives, eu fiz só uma até agora. As lives ficam gravadas, é pra todos os membros e tem um monte de coisa, um monte de dica, um monte de troca bem legal. E aí, o que, que eu tava falando com eles? Que a minha mãe esses dias falou dos meus cabelos. Minha mãe... cabeleireira de profissão, né? Agora ela é aposentada, mas ela fazia isso a vida inteira dela. E minha mãe, a primeira coisa que ela repara é nos meus cabelos, né? E ela sempre dá as dicas dela, dá um monte de coisa. E ela falou, meu Deus, cadê aqueles penteados do começo do canal? Porque, gente, desde criança, minha mãe sempre fazia penteado na gente. Ela aproveitava pra... Nossos cabelos eram muito grandes, o meu das minhas irmãs. Então, tudo que ela aprendia novo, ela vinha fazendo na gente. Principalmente tranças embutidas, essas coisas tudo. E eu não sei fazer muita coisa, mas algumas coisas, tipo aqueles rolinhos que vocês gostam, eu sei fazer e tal. E aí minha mãe falou, cadê os penteados? Aí, gente, o que tá acontecendo é o seguinte, primeiro que minha vida tava uma turbulência, sem tempo, não tinha tempo nem pra fazer. Eu lavo o cabelo e já, sabe, seco assim, com o vento mesmo. E aí eu ia aprendendo que tem que fazer marmita, porque eu tava sem funcionária. Agora, graças a Deus, parece que eu arrumei uma funcionária e aí a gente vai ver se ela continuar, né? Porque isso é muito, tá meio complicado aqui em casa. E aí, gente, também, como eu tenho cabelo descolorido, o que que acontece? O meu cabelo tá precisando ser tratado. Hoje, agora, ó, por exemplo, eu botei agora um spray nele, que é um spray pra deixar o cabelo macio, pra não quebrar, pra tirar a ponta dupla. E aí ele fica com esse aspecto meio assim, que eu não gosto. Mas eu vim aqui soltar o cabelo pra minha mãe não me mandar os WhatsApp que ela manda, que depois... Eu vou fazer um compilado e vou mandar, mostrar pra vocês nas lives o que ela fala pra mim. E aí, gente, é isso. Eu tô dando um tempo de babyliss. Até pra dançar, eu tô fazendo um rabo. Eu prendo, ao invés de botar gel, eu boto creme mesmo, pra ficar tudo puxado pra cima. E aí, boto aquele rabo natural que eu tenho, que era um aplique que eu usava, era um mega hair que eu usava. Então, pra quem tá sentindo falta dos penteados, dá um tempinho que vai voltar os penteados de novo. Mas eu só tô dando uma descansada no meu cabelo, porque, gente, as últimas descolorações que eu fiz foram, assim, trash, foram hard rock, assim, muito, muito fortes.
Tem estrutura pra isso não, gente. 1-0 pro Brasil. Meu coração tá, ó. Tô aqui tomando minha canela com água. Vocês vão estar me vendo amanhã, a gente comemorando 2-0 pro Brasil. Gente, quando eu falo pra vocês que o povo aqui é surdo, olha a altura disso. Eles abaixaram um pouco agora porque o Brasil fez o 4º gol, tá? Gente, querendo ou não, a presença do Neymar em campo é muito importante. É muito importante. Menino Neymar e o Richarlison. Gracinha. Caminha nova dela, tem o cheiro dela, nunca teve outro gato. Só foi eu botar essa fronha aqui, ó, que é uma fronha pink, que é minha. Ela começou a deitar em cima da fronha. Ela amassando o pão, isso quer dizer que ela tá bem feliz. Carinha de bravo. Oi, Miki. Eu vou chamar ela de Miki, que é o nome dela. Os vizinhos falaram que é o nome dela. Bom, meus amores, para quem chegou até aqui, quero agradecer o apoio de todo mundo, todos os conselhos. Pedir para vocês deixarem um like para ajudar aqui o canal, compartilhar esse vídeo para pessoas que gostam de gatinhos e estão pensando se adota ou não adota. Eu falo sim, adoto. Eu adotei, é uma persa, né? E aí no Brasil me falaram, muita gente me mandou falando, ah, é caro esse gato aqui no Brasil. Eu não sei quanto custa, eu nunca comprei gato, tá, gente? Essa daqui apareceu na minha casa, vocês podem constatar lá nos vídeos da reforma. Ela apareceu sentando, ela já se sentiu em casa desde a primeira vez. Então, ela foi ficando e eu me apaixonando. Amo vocês e até o próximo vídeo.